Amigos e amigas da Nova TV Canal 14, telespectador acompanha imagens do Country Club em que irá dar início à solenidade da entrega dos diplomas daqueles que foram eleitos na eleição de 2012, tanto na proporcional, ou seja, os vereadores eleitos e os três primeiros suplentes, e também o prefeito e o vice-prefeito eleito. Nesse caso, o prefeito Rogério Cabral e também a sua vice, Gleice Arruda. Será presidida a sessão de diplomação pelo excelentíssimo senhor juiz da 222ª Zona Eleitoral, doutor Leonardo Teles. Também presente a juíza de direito Ana Paula Teles, o juiz doutor Fernando Gonçalves, juiz da 81ª Zona Eleitoral, o presidente da OAB André Pedrazzi, também o juiz federal doutor Elmo Gomes de Souza, o delegado Flávio Narcísio e o presidente da Câmara Municipal, Luciano Faria. Excelentíssimo senhor doutor Leonardo Teles, juiz da 222ª Zona Eleitoral. Excelentíssimo senhor doutor Fernando Luiz Gonçalves de Moraes, juiz da 81ª Zona Eleitoral. A excelentíssima senhora doutora Paula Gonzalez Teles, juíza da 1ª Vara Cível de Nova Friburgo. O excelentíssimo senhor doutor Elmo Gonçalves Gomes de Souza, juiz diretor da Vara Federal de Nova Friburgo. O excelentíssimo senhor doutor Carlos André Rodrigues Pedraça, presidente da Ordem dos Advogados do Brasil, seccional Nova Friburgo. O excelentíssimo senhor doutor Flávio Almeida Narciso, delegado de polícia. O excelentíssimo senhor Luciano Campos Faria, presidente da Câmara Municipal de Nova Friburgo. O ilustríssimo senhor Paulo César Nader, representante da imprensa friburguense. Todos presentes. Como juiz eleitoral, declaro iniciada a entrega dos diplomas aos eleitos para o cargo de vereador no pleito eleitoral deste ano de 2012. Convidamos a todos para acompanhar a execução do hino nacional brasileiro e do hino do município de Nova Friburgo. Filhos desse sol, das flores, gente, pátria amada, Brasil.
Faça constar a data desta sessão que, além dos candidatos eleitos para os cargos de vereador, estão sendo diplomados nesta data 3 suplentes por coligação. Os demais diplomas não entregues nesta sessão serão disponibilizados posteriormente aos interessados na sede do cartório eleitoral. Inicia-se assim a entrega dos diplomas aos suplentes de vereador no pleito eleitoral deste ano de 2012. Convidamos o senhor Silésio Carpes Júnior para receber seu diploma de terceiro suplente pela coligação PRP-PRB. Convidamos a senhora Nazaré Catarina Teixeira Monteiro para
receber seu diploma de segundo suplente pela coligação PRP-PRB. Thank you.
Gabriel José Mafó, da coligação PP-PT.
Bom, finalizada a diplomação dos vereadores, inicia-se a entrega dos diplomas aos eleitos para os cargos de prefeito e vice-prefeito no pleito eleitoral deste ano de 2012. Convidamos a senhora Grace Bolz da Costa Ruda Duíza, da Coligação. Excelentíssimo Dr. Leonardo Teles, juiz responsável. Doutora Paula Gonzalez Teles, juíza da primeira vara civil. Dr. Fernando Luiz Gonzalez de Moraes, juiz da 80ª Zona Eleitoral. Dr. Elmo Gomes de Souza, juiz da 3ª Vara Federal. Doutor Flávio Narciso, delegado. Paulo Nader, responsável, representando aqui a imprensa de Nova Friburgo. Luciano Campos Faria, presidente da Câmara Municipal de Nova Friburgo. Carlos André Pedrazzi, presidente da OAB Nova Friburgo. Demais autoridades aqui presentes. Minha vice, doutora Grace Arruda, minha família aqui presente, minha esposa, minhas duas filhas, meu neto, Geo, minha mãe, uma das melhores cabo eleitoral que eu tenho, na carreira, na política, a quem cumprimentando, eu cumprimento a todas as senhoras e a todos os senhores aqui presentes, uma boa tarde a todos. Saudar aqui os vereadores eleitos, os suplentes diplomados, e aqueles também não diplomados, toda a imprensa aqui presente. Doutor Leonardo, prazer, uma honra muito grande estar nessa solenidade, recebendo o meu 7º diploma consecutivo na política, o que me honra muito, e tenho certeza que honra muito a minha família, meus amigos,
para os meus eleitores. É sinal que, num momento que a política tem tanto descrédito, um político consegue, pela sétima vez, o seu mandato consecutivo. É sinal de que está respeitando o voto do eleitor, está respeitando a comunidade. Especialmente em receber esse diploma das suas mãos, o senhor, o juiz, que fez com que a ordem fosse cumprida no dia das eleições, durante o período eleitoral. Eu sou testemunha de encontrar o senhor pessoalmente no dia da eleição, fazendo com que a ordem fosse cumprida no nosso município, e por isso nós tivemos aí uma eleição dentro da lei. Ganhou-se pelos vereadores que tiveram, né, a sua melhor proposta, ou que convenceu melhor o seu eleitor, de forma que nós temos aí 21 vereadores eleitos, um prefeito, né, uma vice-prefeita, uma responsabilidade muito grande no nosso município, que é resgatar a imagem, a credibilidade política do nosso município. E isso nós pretendemos, e com certeza, né, apesar dos poderes ser independentes, nós vamos trabalhar com total harmonia entre o Poder Executivo, Poder Legislativo e Poder Judiciário. Receber, quando preciso for, as orientações do Judiciário, respeitando sempre o Judiciário, porque nossa cidade precisa, né, mais do que nunca, recuperar essa credibilidade, porque essa credibilidade é que vai fazer com que o nosso município volte a se desenvolver, volte a crescer, a gente possa receber recursos do Governo do Estado, recursos do Governo Federal, recursos de outros países. Já fiz contato com representantes de outros países que vieram nos procurar na intenção de ajudar o nosso município. Importantíssimo da minha vida, até porque é o sétimo diploma consecutivo, né, que eu recebo, e com a participação do povo, né? É um momento muito importante, espero poder recontribuir essa confiança que o povo teve comigo, tendo uma gestão eficiente, eficaz, trazendo de volta a credibilidade política do nosso município, né, fazendo as obras, melhorando a saúde, enfim, tudo aquilo que o povo espera de um gestor, de um município. Chegamos então ao encerramento da sessão de diplomação dos eleitos das eleições de 2012, presidida a sessão de diplomação pelo excelentíssimo senhor juiz de direito Leonardo Teles, que em seu discurso destacou a importância da lei da ficha limpa, que os eleitos representem uma esperança qualitativa dos escolhidos pelo povo de Nova Friburgo. Dr. Leonardo ainda lembrou aos eleitos que quem decide ingressar na vida pública deve estar preparado para se sujeitar à fiscalização dos seus atos e, portanto, deve atuar com transparência e honestidade no trato da coisa pública. É importante essa advertência e essa lembrança do juiz Leonardo Teles, a fim de que aqueles cidadãos que vão se transformar por um período de 4 anos em autoridades representantes do povo, se lembre bem que o judiciário estará atento em relação ao dever legal de honestidade e de probidade em relação à coisa pública. Nova TV, nossa força, nossa voz.